Michel e Nadine, viestes à casa da igreja para que o vosso propósito de contrair matrimónio seja firmado com o sagrado selo de Deus perante o ministro da igreja e na presença da comunidade cristã. Cristo vai abençoar o vosso amor conjugal. Ele que já vos consagrou pelo batismo vai agora dotar-vos e fortalecer-vos com a graça especial de um novo sacramento para poderes assumir o dever de mútua e perpétua fidelidade nas demais obrigações do Estado matrimonial. Diante da Igreja, vou pois interrogar-vos e vou interrogá-los em português para o Michel e em inglês para a Nadine, uma vez que o Michel também percebe inglês. Iria, de facto, interrogar-vos as vossas posições. Michel, vieste aqui para saudar o vosso matrimónio. Pergunto, é de tua livre vontade e de todo o coração que pretendes casar com a Nadine? Estás decidido a amar a tua noiva e a respeitá-la ao longo de toda a vossa vida? Sim. Estás disposto a receber amorosamente os filhos como dom de Deus e a educá-los segundo a lei de Cristo da sua Igreja? Sim. Nadine, is it of your free choice and of your true heart that you want to marry Michel? Yes. Are you sure that you want to love him and respect him as long as you live? Yes. Are you willing to accept the children you and Michel will have as a gift of God to you and to bring up your children in the law of Christ and the Holy Church? Yes. Well, if this is your wish, put your right hands together and confirm your agreement in the presence of God and this Holy Church and friends. Uma vez que portanto, é o vosso propósito de matrimónio, e as mãos direitos, como já estão, e manifestar o vosso consentimento. Eu, Michel, recebo por minha esposa aqui, Nadine, e prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença de todos os dias da nossa vida. Ich, Nadine, nehme dich, Michel, zu meinem rechtmäßigen Ehemann und verspreche dir die Treue, dich zu lieben und zu ehren, sowie in guten als auch in schlechten Zeiten. In Gesundheit und Krankheit ist das der Tod und scheidet. Please, if you don't mind, tell me now the same, but in English, okay? I, Nadine, will accept from my husband, you, Michel, and I promise to be truthful to you, to love and respect you in happiness and sadness, in health and in illness every day of our life. Thank you. Confirma o Senhor benignamente o consentimento que manifestaste perante a sua Igreja e se digna enriquecer-vos com a sua bênção. You are married by God in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Estais unidos por Deus em matrimónio. Eu vos abençoo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui se feliz. E uma salva de palmas, está bem? Estas alianças que em vosso nome abençoamos para que estes esposos, Michel e Nadine, que os vão usar guardando íntegra fidelidade um ao outro, possam permanecer na vossa paz, obedeçam à vossa vontade e possam viver em mútua caridade por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Espírito, do Filho e do Espírito Santo. Onde é que está a aliança? Michel, receive this wedding ring as a sign of my love and my truthfulness. In the name of the Father and the Son, and the Holy Ghost.